parte 2. Sim, gente, parte 2. Olha, tá grudando tudo na minha mão. De como fazer slime com massinha EVA. E com O cola, meu né? não tá grudando muito, entendeu? Eu tô fazendo tipo uma minhoquinha pra desgrudar da minha mão. Assim, ó. Ó. Aí depois é só fazer isso daqui, ó, que vai sair. Tô fazendo minhoquinha pra ser mais rápido. Tacar só mais um pouquinho. Aí tá grudando. Aí depois eu vou lá lavar a mão novamente. Eu vou pegar tudo que tá na minha mão. Só deixa eu vou secar minha mão, gente. Eu vou tirar da minha mão assim Minha mão mesmo. tá lisa, isso sim. É, porque a sua nem tá grudando tanto. É por causa que eu taquei 2 vezes a cola. Eu também. Oxi. Ah, é verdade, você tacou. Mas só que eu não sei, eu acho... Ah, a minha tava com cola. Assim, ó. Por causa que a gente tentou fazer a slime. Aí olha que a slime que deu não errado. certo. Aí, né, gente... Eu gostei tanto dessa cor. Só que a Maria quis fazer dessa cor, entendeu? Aí, Não deu certo. eu lembrei que eu tinha... como é que fala? Eu tinha essa cola aqui, essa tinta aqui. Aí eu vou tacar assim na massinha, entendeu? Para ficar aquele charme. É, porque não vai ficar branco sem graça, né, Nicole? O seu. O meu até pode ficar assim, sem tacar tinta, porque o meu é vermelho. Quase sujou porque caiu no chão. O meu pode ficar assim, porque é vermelho. A Maria queria fazer um rosa. Só que aí eu ia fazer um negócio pra minha mãe e não deixar ela pegar o rosa. Quase quebrei o rosa. Aí eu falei pra ela pegar. Aí ela esqueceu que tinha isso. Aí eu mostrei pra ela. Ela, verdade. Aí vocês tacam Aí a cola gente vai assim, tacar o glitter, né, gente? Ah, o meu vai combinar, vai ficar tipo Natalina. Valeu, Natalina. não vai ficar roxinho. Tacar a 4ª cola. Eu já taquei a 3ª. 5ª cola, porque você tacou 2 vezes. 2 pingos. Meu Deus. E vai ter muito. parte 3, gente. É. Vai dar parte 3. Tchau, meus amores. Parte 3.